Olá, tudo bem? E finalmente hoje chegou o dia de conseguir deixar aqui o meu PCzinho, digamos que mais bonito, ele tá sem vida aí. Chegou as fãs da Aigua, elas já estão até aqui em cima, ó. Vou pegar elas aqui. Cara, chegou bem rápido. As encomendas da China estão chegando rápido agora. Não sei se é só pra mim. Levou 15 dias para chegar. São aquelas fãs da Aigo que tem o CFM de R$74. Brincadeiras à parte, né? Mas, bom, enfim. Cara, tem um CFM bem alto para uma fã que custa não tão caro. Eu comprei 6 peças. Saiu cerca de R$240, R$230 por aí. Essas aqui são a Air 12 Pro. Muita gente me recomendou pegar essas daqui. E, bom, meu PC tá aqui, né, cara? Meu PC, ele fica sempre com a tampa aberta porque simplesmente, cara, não tem refrigeração quase nenhuma nesse PC. Então, o ar quente, ele fica muito aqui dentro, né? Então, se eu coloco aqui a tampa de vidro dele aqui, é só de colocar a mão aqui assim, você vê que a tampa fica bem quente, né? Então, eu sempre fico usando assim, aberto pra evitar de altas temperaturas e a consequência de fazer isso é que, olha só, suja demais. Então o estado aqui vai estar um estado... Eu vou limpar ele também. Vou usar aqui apenas as minhas pecinhas que eu tenho aqui. Vou levar lá fora, limpar lá fora, né? Porque se eu for limpar aqui, nossa senhora, né? Mas é isso. Vou fazer instalações aqui das fãs e vamos abrir essa caixa. Muito bem, senhoras e senhores, aqui estão as fãs da Aigo. E olha, gostei, tá? A qualidade delas me aparenta ser muito boa. Aqui ela tem tipo esse espelho, olha só. Acho que isso aqui é chamado um efeito chamado infinito, alguma coisa assim, não é? Tem uma borrachinha aqui também. Só de ver esses cabos, esses fios aqui, eu já fico até assustado em... Nossa, como é que eu vou fazer pra conseguir organizar isso aqui de uma forma que fica assim, bem organizado, bem escondido. E vai ser um pouco complicado, mas eu acho que vai dar certo. Qual que é a jogada aqui, então, com esses cabos aqui? Pelo que eu vi, é simples, né? Mas é muito cabo, isso que é o ruim, né? Você vai conectar um cabo desse daqui, ali na sua placa-mãe, e vai ter uma outra extensão aqui que você vai conectar uma na outra. Então vai ser, tipo, como se fosse uma sintopeia, sabe? De fãs. Uma sendo conectada na outra. E tem um outro do cabo aqui, que seria esse daqui. Esse cabo, ele é relacionado ao RGB das fãs. Esse kit de fãs aqui não vem com uma controladora RGB. Então, como é que você faz para poder ligar o RGB dessas fãs e controlar o efeito delas? Bom, é bem simples. Você vai precisar da sua placa-mãe, basicamente. Aí você vai pegar essa pontinha aqui e você vai ter que ver na sua placa-mãe aonde que é o LED, a entrada de LED RGB dela. No caso da minha, que é uma B450M da Gigabyte, a Odus, vai ser aqui, ó. Eu vou ter que ligar aqui. E por ali, quando você liga por ali, vai ter um software da sua placa-mãe. No caso da minha vai ser o RGB Fusion aqui. E por esse software, eu vou conseguir ligar o RGB ali e colocar os efeitos que eu quiser. Se por acaso sua placa-mãe não tiver isso, provavelmente você vai precisar de uma controladora RGB. Tem um outro modelo de kit de fãs da Aigo, que sai até um pouco mais barato, que já vem com essa controladora. A diferença basicamente vai ser que vai vir já com a controladora e a outra diferença vai ser que o CFM dela vai ser de 45. E cara, 45 ainda já é muito bom, tá? Então fica muito ao seu critério aí. E bem, então é isso, né? O que eu vou fazer agora então? Vou limpar essa belezinha aqui. E aí finalmente vou conseguir voltar a usar aqui o meu vidro temperado, que também, só por Deus. É, gente, a poeira aqui é complicada.
Aqui está o meu PC pessoal, e olha aí, caramba, cara, é muito estranho ver ele com RGB iluminado com luzes aí para mim. Cara, eu tô muito. Nossa, um bom tempo sem estar com RGB iluminado. Eu simplesmente adorei, achei muito bonito mesmo. Esse gabinete aqui que eu tenho, que é o Spec Delta da Corsair, ele tem esse plástico na frente que faz tipo a luz ficar. Eu não sei explicar direito, mas olha só, quando não tem um plástico na frente, a luz fica bem mais forte, que nem aqui embaixo. Sinceramente, tanto com esse plástico ou sem, pra mim tá lindo, incrível assim, né? Eu gostei bem mais de deixar ele todo azulzão assim, achei muito bonito mesmo. Eu retirei aqui a tampa pra poder mostrar melhor e, cara, que fã bonita, tá muito bonita mesmo. Olha esse efeito aqui que o espelho dá, cara, no meio da fã, é muito legal, né? Meu Deus, cara, olha isso, velho, tá bem legal. Aqui por dentro também. Aí eu controlo o RGB por aqui, né? Por o software da minha placa-mãe, que é o RGB Fusion, né? Aí tem aqui da memória RAM e aqui da placa-mãe. No caso, vem aqui no digital LED, onde está conectado essa fan aqui. O restante de todas as fãs está conectado nela, então. E tem alguns efeitos aqui, né? Posso deixar estático, né? De uma cor. Tem esses outros efeitos aqui. Tem um RGB, né? Que fica várias luzes assim. E sei lá, cara. Eu particularmente acho que vou deixar só uma cor, tá? Eu gostei demais do azul, do roxo também, achei uma beleza. Mas para quem gosta de RGB, né? Com certeza é um prato cheio. Que fã silenciosa, tá? Muito silenciosa essa fã da Aigo, tá? Eu até joguei alguns jogos aqui. Eu já fiz a instalação ontem, tá? Tô usando desde ontem. Consegui usar finalmente com vidro do gabinete sem ver que a temperatura estava alta. Na verdade, a temperatura estava bem baixa, na minha opinião. Ficava sempre ali na casa dos 60 graus, tanto na placa de vídeo como no processador. Antes, quando eu colocava a tampa de vidro e usava sem nenhuma fã que estava como antes, cara, tava chegando 70 graus, o processador passava dos. Chegava quase 80 graus, era horrível usar com o vidro e sem nenhuma, digamos que sem nenhuma refrigeração, né? Cara, essas fãs aqui da Aigo com CFM de 74, pelo que eu vi até então, além delas serem bem silenciosas, digamos que conseguiram ali deixar uma PC com ótimas temperaturas, tá? Tá de parabéns. E bem, é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Valeu e até o próximo vídeo, pessoal. Falou.